Tintubers News, Outro Lado do Paraíso, capítulo 65, sexta-feira, 5 de janeiro. Samuel afirma que não deixará que Clara se aproxime de Suzy. Gael se afasta de Sofia ao ver Thomas, que aconselha o pai a lutar para reconquistar Clara. Samuel conta para Adneia como foi sua conversa com Clara. Nádia conta para Tônia seu plano de reaproximá-la de Bruno. Caetana expulsa Laerte do quarto de Duda. Mercedes tem um pressentimento. Rosalinda garante a Estela que Amaro está interessado nela. Valdo convida Ivanilda para sair. Clara afirma a Patrick e Renato que destruirá a reputação de Samuel. Nádia pede a Bruno que leve Raquel para jantar em sua casa. Rato reclama do noivo de Leandra. Caetana conta para Duda que flagrou Laerte em seu quarto. Juvenal percebe a inquietação de Estela. Sofia melhora as condições de trabalho e os garimpeiros comemoram. Gael pede para reatar com Clara. Laerte descobre o segredo de Duda. Curta o vídeo. Até a próxima.